Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês o desempenho do processador Ryzen 7 5700G no jogo GTA V. Eu vou fazer o teste com a resolução Full HD na qualidade alta e também na qualidade muito alta, e também vou fazer o teste em HD na qualidade alta. Vou mostrar aqui as configurações do PC que eu vou testar o desempenho do processador. A placa-mãe desse PC é a TUF Gaming B550 Plus Hi-Fi. Dois pentes de memória DDR4 Team Group Pichal Delta, cada pente com 8 GB de memória em dual channel. As minhas memórias elas são de 3.200 MHz, mas quando eu instalei elas ficaram a 2.400 MHz. Para passar elas para 3.200 MHz é só habilitar o DOCP, só clicar aqui nessa flechinha e clicar aqui em Profile 1. Então ela já vai passar aqui para 3.200 MHz. Que é a frequência da memória que eu comprei. Um SSD NVMe XPG Spectrix S40G de 512 GB. Um HD CAGATE Barracuda de 1 TB. E o processador Ryzen 7 5700G. Eu vou testar ele em estoque, como ele vem de fábrica. Eu não vou fazer overclock no processador. Eu apenas vou aumentar a VRAM para melhorar o desempenho. VRAM é uma parte da memória RAM que é dedicada para o chip gráfico do processador. Para memória de vídeo. Eu tenho 16 GB de memória RAM instalada no PC, então eu vou dedicar 4 GB desses 16 para VRAM. Para aumentar a VRAM do processador, é só entrar aqui na BIOS. Para entrar na BIOS, é só ligar o computador e ficar aqui apertando Delete. Já entrou aqui na BIOS. Dependendo da marca da placa-mãe, a BIOS aqui vai ser um pouco diferente. Depois que entrar aqui na BIOS, é só clicar aqui em Advanced Mode. Aí entra aqui nessa opção Advanced, depois clique em NB Configuration. Aqui a memória de vídeo está em automático. Quando está em automático, ele dedica só uns 400 MB para memória de vídeo, ou até menos. Então eu vou aqui dedicar, como eu tenho 16, eu vou dedicar 4 GB. Daí é só clicar aqui nessa flechinha. Daí aqui vai ter as quantidades de memória que você pode dedicar. Como eu tenho 16 GB, então eu posso dedicar até 8 GB, mas 8 GB aqui é muito para dedicar, então eu vou dedicar só 4. Se você tiver só 8 GB, é bom dedicar no máximo uns 2 GB. Aqui é só clicar na quantidade de memória que quer dedicar. Eu tinha 16 GB de memória RAM, dedicando aqui 4 GB para memória de vídeo, eu vou ficar só com 12 GB de memória RAM. Essa memória aqui não vai contar mais lá como memória RAM, ela vai ficar exclusivamente aqui para memória de vídeo. Agora é só clicar aqui em Exit e clicar aqui em Salve e Reset. E depois é só clicar em OK. Agora o PC vai reiniciar com as configurações que eu coloquei ali. Então aqui sobrou só 12 GB de memória RAM. Aqui em GPU marca aqui a memória dedicada, 4 GB. Agora então eu vou mostrar os testes aqui no GTA V. O processador está instalado com o Cooler Box original. E eu vou testar ele com as ventoinhas do gabinete desligada. Eu vou gravar a tela com o celular. Eu não vou usar gravador de tela para não afetar o desempenho do processador. Eu coloquei aqui na tela a temperatura da GPU, porcentagem de uso da GPU, frequência da GPU e também a quantidade de memória de vídeo utilizada, temperatura do processador, porcentagem de uso do processador e frequência do processador. Quantidade de memória RAM utilizada e também a quantidade de frames. O primeiro teste vai ser com essas configurações, resolução em Full HD, 60 Hz. A qualidade aqui quase tudo no alto, só o reflexo MSAA desligado e a qualidade da grama aqui normal e o resto das configurações assim. Vou pegar aqui um carro para andar em vários locais aqui do jogo. Nessa parte aqui tem bastante informação aqui na tela para mostrar. Tá dando 65, 67 frames. A GPU desse processador fica quase o tempo todo em 100% de uso. Já o processador acaba usando bem pouco, uns 25, 30%, porque a GPU acaba sendo um gargalo. A temperatura do processador está em 77 graus. Ele está com o cooler original. A memória de vídeo já está usando mais de 3 GB.
E a memória RAM está usando 6,5 GB. Então vou deixar aí o jogo fluir um pouco. Vocês podem observar ali o desempenho do processador. Vim aqui também para essa parte de montanha. Aqui as gramas estão na qualidade normal, então a grama aqui não está muito bonita. Mas em lugar aqui que não tem muita informação, dá um pouco mais de frames. Quando aparece mais parte de cidade, daí dá uma diminuída. A frequência do processador e da GPU também fica o tempo todo ali na frequência máxima. Aqui nesse local foi o lugar que deu menos frames, ficou abaixo de 60 frames aqui nessa parte do jogo. Mas com essa configuração fica uma média de 60 a 70 frames. Agora eu vou testar com essa configuração, com a resolução em Full HD. As qualidades aqui quase todas no muito alto, só a grama aqui que está no normal e os reflexos MSAA desligado e o resto das configurações assim. Eu peguei também um carro que fica mais fácil aqui de mostrar vários locais do jogo. Essa parte aqui é um pouco mais afastada da cidade. Nessa parte aqui fica entre 59 e 65 frames. Agora eu vou andar um pouco aqui pela cidade. Aqui na cidade aqui cai mais um pouco os frames. Fica aqui em torno de 50 frames aqui na cidade. Tem bastante informação aqui para o jogo mostrar, então acaba dando menos frames. A temperatura do processador está em 81 graus e a temperatura da GPU está em 72 graus. Vou mostrar mais umas partes do jogo com essa configuração para vocês verem o desempenho do processador. Nessa parte aqui do jogo está dando uma média de 60 frames, mas no meio da cidade, onde tem muita coisa para o jogo processar, dá em média uns 50 frames com essa configuração muito alta. Agora eu vou fazer o teste com a resolução em HD, 1366 por 768. A maioria dos gráficos aqui no alto, o reflexo MSAA desligado e o resto da configuração assim. Com a resolução em HD já dá bem mais frames. Tem hora aqui que chega bem próximo a 100 frames. Também uso um pouco mais do processador. Em Full HD estava usando em média uns 25% do processador. Em HD já usa em média uns 30-35%. Então vou mostrar aqui algumas partes do jogo na resolução HD e na qualidade alta para vocês verem o desempenho do processador. Nesse momento está dando 95 frames. Na resolução HD o jogo fica bem fluido.
Então, para quem tem um monitor com a resolução HD, vai conseguir aqui uma média boa de frames, uma média aqui de 90 a 100 frames no GTA V. Mostrar um pouquinho aqui na água também, mas aqui na água não força muito, aqui na água dá bastante frames. E a temperatura do processador com o cooler box original e com os fans do gabinete desligado não passou aqui de 82 graus aqui no GTA V. Em todo o teste aqui ele ficou no máximo aqui a 82 graus. E era mais ou menos isso que eu tinha para mostrar para vocês do processador Ryzen 7 5700G no jogo GTA. Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like e, se puder, se inscreva no canal. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.